vídeo de hoje a gente vai fazer marshmallow na fogueira aqui no nosso quintal. Não é quintal, né? É varanda. É a mesma coisa. E aproveitando o fogo, vamos assar umas batatas. Claro, com a vigilância do nosso papai. Vai, parece pai. Ah, cadê a Kira? A Kira aqui. A Kira também tá aqui. Então, a gente vai esperar mais um pouquinho. Vamos colocar os marshmallows no palito e... Não! Papai fez uns palitos de bambu. Já lavamos, né? Higienizamos aqui. Está prontinho para receber o marshmallow. Olha a fumaça aqui. Olha a fogueira, Olha a fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Não sei mais o que. A fogueira, O fogo tá parando aqui. Mas a gente tá fazendo de tudo para o fogo subir. E o pai não sabe o que, Laura? O pai já foi o xerife. Em cima ou embaixo? Ó, dá licença. Dá licença. Quero jogar, pai. Joga, filha. Quer jogar uma madeira? Só jogar assim. Não. Pessoal, já coloquei os marshmallows no palito. E ó, Esse daqui, ó. já torrei o meu. Eita! Eu acho que o do papai vai dar certo, porque ele tá bem cauteloso. E o seu, Laura? Ô, mãe, eu acho que o meu tá pronto. Ele tá querendo cair. Vai, Afunda mais ele. Tem que ir rodando ele, só que o meu parou e queimou. Olha. Eita, gente, agora vai. Ixi, o meu foi até demais. Olha isso. Eita, o meu já foi. Toda... Deixa eu ver, Laura. Para aí, Laura. Daqui pra mamãe ver. Eita, Jesus. Deixa eu ver. Ah, o meu já tá bom, O hein? do Arthur ficou... Cadê o do papai? O do papai ficou bom, mas ele já comeu. O meu também, ó. Tá perfeito. Perinha, olha a situação do marshmallow da Laura. Literalmente torrado. Galerinha, eu vou pôr mais um que eu já comi meu primeiro. O Arthur vai colocar mais um, a Laura também. Deixa eu colocar Assim aqui. se faz, ó. Deixa eu te ajudar, Laura. Com a ajuda de um adulto, lembra? Ó. Tem que ir rodando. Vamos lá. Quero rodar. Eu quero rodar meu marshmallow. Esse foi bom. Não tá pegando fogo. Será que tá certo? Eu quero rodar. Vai. Muito gostoso, mas é muito doce. É muito bom. É porque esse marshmallow, ele é sabor baunilha. Deixa eu ver. Por isso. Ai, tá quente. Vamos ver se o meu tá... Pode acender a luz, mano, porque não tá conseguindo enxergar nada. Acendi lá, ó. Deixa eu ver agora. Vamos ver, Laura. Ó. Ó. Tá indo, Laura? Tá bom. Tá ficando bom já, Laura, ó. Deixa eu ver, Arthur. Tá bom, morde ele pra você ver se tá bom. O meu Morde. até aumentou. Morde, Laura. O meu eu acabei de colocar. Meu duplicou de tamanho. Tá bom? Bom, eu preferia palito de churrasco. Porque esse daqui é bambu. É mais cru. Por quê? Você quer mais cru ou mais assado, Laura? Tá mole, né? Ele Viu? fica mole. Você não gosta? É baunilha, Laura. Deixa eu ver o do papai aqui. Não, ainda não tá bom. O seu tá bom, Arthur? Não tá queimadinho, ó. Eu vou comer, porque a Laura... Você vai comer, filha? Você tá comendo puro? Não vai assar, não? Era você que Gente, tadinho? ela tava assim, ó. Pai, faz uma fogueira aqui em cima pra gente assar marshmallow. E agora ela não gostou. É. Então, É bem sobra pra nós. Isso aqui vai ficar pra mim
E a gente vai colocar umas batatas. Ah, ele já colocou as batatas, gente, olha. Batata doce e batata normal. Esse fogo tá bonito, né? Não gostou? Comeu cru? Sem assar? Ainda mole. Ficou mole. Todo marshmallow é bom. Quinta-feira, sexta-feira, sábado, que bom. Muito bom. Eu não gostei. Se as mãos. A café, a café. Já caiu. Vamos comer. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreve No canal, ativa o sininho das notificações e segue a gente lá no Instagram. E Chuva de marshmallow, chuva de marshmallow. Até o próximo vídeo e tchau!